da avó não vai ser para capinar, não. Vai ser para fazer outra coisa. O Diego vai dar uma porrada Fazer o nele. quê? Fazer não sei o quê? A cara dele, olha lá, O ó. que que vai fazer? O Diego falou que vai te pegar. Ele tá bom com você, não. Falou que não.